O maridão tá preparando a churrasqueira. Pela primeira vez, né? Vamos tentar fazer aqui um braseiro. Vou meter fogo, fazer um braseiro para fazer peito da maçã do peito. Alguma coisa assim. O camarada falou lá, é peito. Carne, uma carne. Uma carne, Carne bovina. E vamos fazer um braseiro, vamos meter sal e vamos botar aqui e vamos ver o que vai acontecer. Pegou esses troncos aí, né, amor? É. Agora tá friozinho aqui também onde a gente mora, né? Aí tá bom pra fazer isso aí. Tá, né, que o homem já botou o fogo aí, gente, ó. Fala aí, amor, como é que tá aí essa pegada aí? Rapaz, é muito fácil aí. Madeira foi fácil, agora difícil é comprar carne. Comprar carne é mais difícil. Já, ó, passou bastante sal grosso. E agora vai fazer o quê, amor? Agora vamos colocar aqui no papel alumínio. Colocar aqui, ó, enrolar aí. Assim. Maçã do peito, que é o nome dessa carne aí, que o açougueiro que falou, né, amor? É. Isso daqui, gente, é um sal grosso, tá? Que escorreu aqui. Aí ele vai acabar de preparar lá e a gente vai, ó. Gente, ó, ele tá fazendo essa base de alumínio aqui, ó. Isso aqui é só pra improvisar. Tá vindo ele com a benção. Aí, ó. Agora ele vai colocar lá. Quantos centímetros tem, amor, mais ou menos aqui? De altura? Botei aqui na faixa de... Acho que é 55 centímetros, mais ou menos. 55 centímetros, gente, aqui, ó. De altura, assim, ó. Aqui não é fogo. Aqui é o calor. A brasa, né, amor? Aqui. Olha só. Ih, gente. No caso, a gente vai... Olha lá. Vou calcular aqui, tá, Bianca? Vou calcular aqui 35 minutos, de 35 a 40 minutos cada lado. Cada lado, então. Vamos marcar aqui. Vai ser mais de 1 hora cada... pra o total, né? Uma hora de um lado, uma hora do outro. Né? Oi, meu amor. Ei, Que aqui, gente, começou friozinho. É assim, ó. Maridão vai passar ali uma misturinha que ele fez ali, ó. Cadê, amor? Mostra aqui. uma Ó. manteiguinha coalho. Umas ervazinhas, né, amor? Ervazinha, tá. Peguei ele da Bianca. Olha que coisa linda. Olha, tirar Cheirinho aqui tá muito bom, né, amor? devagarzinho, Tá. Ah, ó o barulhinho. Ó. Caraca, tô me sentindo até churrasqueiro mesmo.